notícia que eu jamais pensei que eu fosse dar. Eu tô no inferno. Tô no inferno. Bom dia, eu sou Leonardo do canal dos Games. Eu sinto muito. Eu sou o Flávio do canal dos Games. E eu tô no inferno também. A gente sabia que isso era um risco que a gente tava correndo desde o início. A gente foi, né? A gente jogou Mario, a gente jogou Luigi. Mas a gente era muito, muito ingênuo. A gente tá no inferno, né? Não tem escapatória. Posso estar no inferno. Mas eu trouxe alguém comigo.